Hoje teve protesto de motoristas do transporte escolar. Os motoristas de vans do transporte escolar se concentraram no estacionamento do estádio Serra Dourada. A categoria apoia a greve dos caminhoneiros e também defende a redução do preço do óleo diesel, que, segundo os trabalhadores, tem inviabilizado a atividade. Infelizmente, a gente não conseguimos trabalhar com combustível a essa altura. O que a gente está ganhando está ficando somente no combustível. E temos outras, esses carros têm muita manutenção. E aí o que acontece? É pneu e muitas normas. E sem contar os impostos que a gente paga para rodar cadastrado, legalizado, certinho. Ricardo Teodoro está no transporte escolar há 7 anos. Segundo ele, as exigências e os custos para atuar de forma regular são excessivos e tiram praticamente toda a margem de lucro. A atividade hoje está sucateada porque o poder público ele não dá suporte, ele exige muito da gente, câmera de ré, seguro, pneu novo, carro com ano de uso, o carro tem que estar limpo. Então, muita exigência para pouco benefício, quer dizer, pouco benefício não, nós não temos benefício hoje. O protesto reuniu mais de 80 vans do transporte escolar de Goiânia e de Aparecida de Goiânia, que por volta das 9 horas da manhã saíram em carreata pelas ruas da capital. O protesto dos motoristas do transporte escolar em apoio à greve dos caminhoneiros acontece no 10º dia do movimento, que tem causado muitos transtornos para toda a população. Mas a paralisação tem perdido força aqui em Goiás e no resto do país. Os bloqueios em rodovias estaduais e federais que impediam o tráfego de caminhões começaram a ser desmontados no meio da tarde de ontem. Pontos de manifestação nas GO 080, 020 e 403, próximo do polo de distribuidoras de combustíveis em Senador Canedo, foram desmobilizados. Nas BR-060 em Rio Verde e 153 em Anápolis, também houve debandada de caminhoneiros. Mas em locais como o Postão Aparecida, a greve continua. No local existem mais de 500 caminhoneiros impedidos de seguir viagem. Todos de braços cruzados, à espera de um desfecho da paralisação. Mas hoje pela manhã, muitos caminhões passaram pelo bloqueio sem serem parados. Não foi o que aconteceu com este caminhão carregado de leite em pó, que foi obrigado a parar e negociar a liberação com os grevistas.